fora, com o Hiper Negro voando baixo, tomou a terceira, avança por fora e vai tomar a segunda na ponta de Jesus do Magui. Cruza uma faixa final. Primeiro para desejado do Magui, mas segundo o Hiper Negro, eu vou falar, hein? Sobrava muito. Depois Calígrafo, Blue Tricks Mix, Pretty Pulpit até Jack Alpha Trade. O resultado do sexto páreo, prova especial, Pico Central. Anunciamos a vitória para 8, desejado Magui.